Praia de Bertioga, São Paulo, 7 de fevereiro de 1979. Não vá se afastar demais, que você vai acabar chegando na África. Deus me livre dessa desgraça. Era só o que faltava, conviver com essa negrada. Casal de austríacos Liselotte e Wolfram Bosser traz para a areia o corpo do amigo. Wolfram, eu acho que ele está morto. Infelizmente, o nosso amigo morreu. O morto é identificado como Wolfgang Gerhard. Wolfgang Gerhard é enterrado no cemitério do Rosário, na cidade de Imbu, na Grande São Paulo. A causa da morte até hoje é ignorada. Chegaram só dois acompanhantes e não deixou abrir o caixão também, não. A mulher não deixou, não. Como é que ela fez para impedir que o caixão fosse aberto? Não podia abrir. Não podia abrir o caixão, não deixava abrir, não, e pronto. 6 anos depois, uma constatação surpreendente. O corpo enterrado na sepultura 321 do cemitério do Rosário não é de Wolfgang Gerhard. Jornalistas do Brasil e do exterior acompanharam com expectativa a exumação de um corpo que, segundo as polícias alemã e brasileira, seria do criminoso nazista mais procurado do mundo, Josef Mengele. Mengele atraiu realmente e merecia a publicidade que teve, porque foi o carrasco principal de Auschwitz, que foi realmente o palco de horrores do projeto de solução final para os judeus. Era o ser humano mais desprovido de ética, porque era aquele que achava que a vida humana não valia nada, o que valia era o objetivo dele, né? Boa noite. O Linha Direta Justiça continua a série jornalística sobre os casos policiais e jurídicos que marcaram o país. Hoje você vai acompanhar a história do médico nazista Josef Mengele no Brasil e os mistérios que envolveram a morte dele. Josef Mengele ficou conhecido entre nós como Mengele e foi um dos responsáveis pelo programa de purificação da raça alemã instituído por Adolf Hitler, que através de experiências genéticas pretendia criar uma raça superior. Mengele é acusado da mutilação de milhares de prisioneiros e da morte de 400 mil judeus. No fim da Segunda Guerra, Mengele fugiu para a América do Sul e oficialmente morreu no Brasil. Para a justiça brasileira, o caso está encerrado. Mas a morte de Mengele é até hoje polêmica. Será que aquele homem que morreu numa praia do litoral de São Paulo era realmente o carrasco conhecido como o anjo da morte? Isso é uma farsa para encobrir. Não era ele, de jeito nenhum. Há alguns que não aceitam porque acham que é um castigo muito pequeno por toda a maldade que ele fez, mas não há nenhum fato que possa desmentir a investigação completa que foi feita.
Maio de 1945. Termina a Segunda Guerra Mundial com a rendição da Alemanha. Oficiais nazistas que serviram a Hitler fogem para outros países. Mengele é um deles. O Anjo da Morte vai para a Itália com um passaporte falso. Mas a perseguição aos nazistas na Europa aumenta e Mengele foge para a América do Sul. Ele sai da Itália com um nome falso, mas entra na Argentina com o passaporte original. Que era o único país da América Latina cujas autoridades estavam apostando na vitória da Alemanha e contribuindo para isso de todas as maneiras. De modo que havia uma organização que se montou para receber os refugiados. Em 1955, um golpe militar derrubou o presidente argentino Juan Domingo Perón, que era amigo de Mengele. O carrasco nazista fugiu para o Paraguai com documentos fornecidos pela própria Polícia Federal Argentina. No Paraguai, Mengele trabalhou com experiências genéticas para um grande pecuarista e manteve uma clínica de abortos. Em 1961, Mengele ouviu boatos de que teria sido localizado pela polícia do governo de Israel, que se empenhava em encontrar os responsáveis pelo extermínio dos judeus na Alemanha. Mengele, então, resolveu fugir para o Brasil. Em 1961, Mengele chega ao Brasil e é recebido pelo amigo Wolfgang Gerhard, nazista convicto, o austríaco. Era uma espécie de anjo da guarda do Anjo da Morte. Ele acompanhou todos os passos de Mengele no exílio. Para você entender melhor essa história, todos os personagens das simulações no Brasil aparecerão falando português. É um sítio muito bonito, você vai gostar. Como é mesmo que ele se chama? Getza Egita Stama. É quem são? Hungria. Ita! Como vai? Meu caro Getza, este é meu amigo Peter, meu amigo suíço de quem lhe falei. É uma pessoa honesta e íntegra que está precisando de um apoio para reconstruir sua vida. Como lhe disse, vamos fazer o que for possível. Meu amigo Pita já trabalhou como caseiro. Vocês não vão se arrepender. Karl, pai de Mengele, leva o filho a uma reunião do partido nazista. Was ist mit dir los, Josef? Du bist so blass. Ich bin nervös, Vater. Ich weiß nicht, wie ich mich benehmen soll. Benimm dich einfach erst einmal. Das ist schwierig, wenn man dort treffen soll. Alemanha, 1933. O Partido Nacional Socialista chega ao poder. O jovem Mengele faz doutorado em medicina e antropologia nas universidades de Munique e Frankfurt. 1938. Mengele entra para a SS, a poderosa polícia política do Terceiro Reich. Ele é recebido pelo comandante Himmler. Hi, Hitler! Hi! Sie müssen Dr. Mengele sein? Ja, Herr Kommandant. Die Zeugnis vom Institut für Genetik und Rassenhygiene ist fabelhaft. Danke, Herr Kommandant. Ihr Name wurde mir für die rassische Auslese empfohlen. Ja, Herr Kommandant. Wir müssen unser Heimatland von allem, was genetisch minderwertig ist, befreien. Wir werden eine reine Rasse schaffen, ohne Kranke oder Schwache. Bodentra. Desculpe, eu não estava esperando. Eu é que devo pedir desculpas, não quero incomodar. Só vim trazer botas que prometi para o senhor. Ah, sim, claro. Obrigado. Estou vendo que gosta música. É um velho hábito. E
E gosta de ler também. É curioso. Bom, não vou mais incomodar. Boa tarde, Sr. Peter. Boa tarde, senhora. Com o tempo, Gita Stammer percebe que o caseiro Peter é um empregado muito diferente. Giza. Giza, tudo muito estranho, Giza. Ele entende arte, literatura, filosofia, adora música clássica. Nunca vi um caseiro tão culto. Ele pode ter vindo de uma boa família. A guerra desestruturou a vida de muita gente, Gita. Levou muitas pessoas a fazerem coisas que nunca tinham pensado em fazer. Geisa, isso é verdade, mas não no caso dele, eu tenho certeza. O nosso caseiro é um fugitivo. Josef Mengele, por exemplo. Nos anos em que viveu no Brasil, Mengele se correspondia com simpatizantes do nazismo. As cartas estavam guardadas num baú da Polícia Federal e o seu conteúdo foi revelado no ano passado pelo jornal Folha de São Paulo. Ele utilizava um nome fictício e ali ele ia contando a vida dele, falava que estava deprimido, né? Ali deixava assim uma demonstração que ele, que a raça ariana seria efetivamente superior. Inclusive ele demonstrava que não estava arrependido. Pelo estudo dos problemas da mistura de raças, é preciso que o povo judeu receba um olhar especial. A produção cultural dos judeus é indiscutível. Pode-se perceber que seus representantes, acima da média, sempre viveram com povos de um alto nível cultural. Tudo indica que o componente do povo hospedeiro tenha desempenhado um papel decisivo. Desses, o alemão foi o mais efetivo. Mengele se casa com Irene Scheinbein e eles vão ter um único filho. Setembro de 1939. A Alemanha invade a Polônia, dando início à Segunda Guerra Mundial. Rapidamente, as invasões se espalham pela Europa. Judeus, ciganos, homossexuais, comunistas são isolados em guetos, enquanto seus bens são confiscados e eles sofrem com a fome e a humilhação. Entramos no gueto em 1940 e ficamos lá dentro até 44. Entramos 165 mil pessoas. 165 num lugar onde cabiam 25 mil só. E lá dentro começaram a morrer de doenças, principalmente de fome. Então, em 1944, havia daqueles 165 só 1.500 pessoas. Os outros foram todos exterminados. Da nossa numerosa família, antes da guerra, tio, tias, primos, etc., eu sou o único sobrevivente do gueto. Buscava-se, naquele momento, um inimigo, alguém que pudesse ser apontado como bode expiatório, ou seja, quem seria o responsável por aquela instabilidade política e econômica da Alemanha. Né? O antissemitismo emerge como um elemento oportuno, tendo em vista essa mentalidade antissemita que já existia mesmo antes de Hitler. Em 1943, Mengele foi transferido para o campo de extermínio de judeus de Auschwitz, onde passou a desenvolver experiências genéticas, principalmente com gêmeos. O objetivo era multiplicar a raça alemã, ariana, mas Mengele também expôs as vítimas a longas aplicações de raio-x e outros procedimentos desumanos. Tudo em nome da ciência, com o objetivo de atingir uma raça pura e superior. Por isso ele implantava os corpos estranhos nos tecidos humanos, como vidro, aço, chumbo, etc., vendo também comportamento com esses corpos implantados. Fora também fazia experiências, inclusive eu tenho fotografia, que ele cortava membros dos prisioneiros, por exemplo, as mãos de cada um, procurando implantar a mão de um para
para outro, para devolver aos inválidos os seus membros que perderam durante a guerra. Quem dá as boas-vindas a Mengele é Rudolf Hess, confidente íntimo de Hitler. Ich hoffe, Sie haben alles, was Sie brauchen, Doktor. Es ist perfekt. Ich glaube, es fehlt mir nichts. Damit ist sie herzlich in Auschwitz willkommen. Danke. Ich habe das Gefühl, dass ich hier sehr froh sein werde. Muss ich entrar? Claro. Senhor Peter, amanhã vou à cidade comprar calcária e rassal para os coelhos. Se o senhor precisar alguma coisa, é só fazer a lista. Isto é bem simples, não é? Principalmente para quem tem máquina de escrever. Eu não estou entendendo a ironia. O que a senhora não pergunta logo o que quer saber? Está bem, senhor Peter.